Último episódio, o nosso ídolo craque Neo começou a desandar. O moleque meteu gol em todas as partidas e teve partida que ele marcou dois. Mas o grande destaque realmente foram para as duas únicas chances em cobrança de falta. Acredite se quiser, se você não assistiu, você perdeu. Craque Neo meteu dois golaços absurdos, um deles no clássico contra o Atlético de Madrid, aquela cobrança perfeita. E com isso seguimos aqui na nossa série Craque Neo deslumbrado, mas por enquanto no saldo de gols a gente está atrás do Barcelona na La Liga. Já na Champions, estamos 100% liderança no grupo D. Que, aliás, passando o pente fino, craque Neo já está disputando a artilharia. Está um gol atrás do artilheiro do Dínamo. No entanto, na La Liga, a mesma coisa. Um golzinho atrás do jogador aí do Sevilha, o Youssef Nesri. E o craque Neo... a gente vai passar, irmão. Só que tudo tá maneiro, tudo tá da hora, mas agora é hora de estrear em uma nova competição. A Copa do Rei, temos duelo contra o Las Palmas. Só que aí tá de sacanagem, né? Eu pedi o Ancelotti pra me botar de meia de ligação, ele me colocou de lateral esquerdo. Aí é sem condição. Por esse motivo, vou botar aí, ó, não quero nenhuma, só meia atacante ou meia de ligação pra gente poder jogar junto com o Rodrigo e o Vini Júnior no ataque. E esse jogo, o Real venceu 3-1, era um duelo fácil. Enquanto o Ancelotti nos dá a chance, jogamos o outro jogo e vencemos por 4-1. E agora se liga, o craque Neo tá no time junto com o Rodrigo e Vini Júnior. Só que o Ancelotti não nos botou centralizado, botou a gente mais pela ponta, mas eu vou meio que desobedecer essa posição que ele nos deu e vamos atuar mais à frente, uma espécie de centroavante barra meia atacante. Oi, que maneiro, passando até uma nevezinha de leve, vamos para mais um jogo da Champions, tá curtindo a série, vou adorando o like, já se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram, aquela parada de sempre, Geração Gamer 4, 3 e 2, meus outros canais também na descrição, vire membro para ter acesso antecipado a todos os novos vídeos do canal, e lembrando que a gente está jogando no melhor e mais imersivo patch já feito para PES 2021, ele é totalmente 100% atualizado e você adquirindo agora aproveita uma grande promoção. O link está na descrição. Nesse mesmo link tem a opção de Option File para PS4, PS5, PES 2017, PES 2013. Tem uma infinidade de opções dos melhores patches, jogos originais e Option Files do mercado. Aí já está o Real no ataque, tem bola cruzada, Vini Malvadeza. O time vem pro ataque. A jogada ali é maneira. Vai correndo, olhou. O craque Neo, o Vini e o Rodrigo estão na grande área. Pra quem que esse maluco vai mandar? Mandou pro Vini, escorou, voltou. Vamos, Modric, pro craque Neo. Bateu, colocado! Espalma o goleiro do Famalicão. E tem mais uma bola na área, vem o Rodrigo, espalma de novo, esse goleiro é bom, esse goleiro é danadinho, mas o Real vem, o Real aperta, o craque encosta, só manda, mete marcha, craque, fez uma graça pra botar a bola na frente. Tem mais, vamos encostando, aparece comigo, toma ali bola, o pai passou, e agora. Ah, no meio do gol, craque. Rebote, Rodrigo. O raio. É por isso que eu quero três atacantes. Craque Neo chegando junto. Rodrigo de um lado, Vini do outro. É, craque Neo já avança. Adiantou essa lá pro Vini. O giro ali pode ser promissor. Faz. Bola na rede. O segundo do Real Madrid. Luka Modric. E aí, rapaziada, fim de papo, vitória, e depois de um bom tempo, craque Neo não balança a rede, né? Só foi a gente mudar a posição, mas é uma coisa que a gente vai ter que se acostumar para poder jogar com o trio ali mais queridinho atualmente do futebol. E já tem bola rolando aí diante do Almeria, que entregou a primeira paçoca. Mano, que bizarro. Início do jogo aí, Campeonato Espanhol. Olha só o que o zagueirão fez. Deu no pé do Rodrigo. Vai, time, vai. No capricho.
Crack se movimenta, pediu, dominou, bateu, danado. Tirou o nosso gol, voltou de novo no Camavinga. O craque tá do lado, só toca. Rola, rola, Rodrigo. Mais um do Raio. O time volta a desandar no campeonato. 2-0. A jogada do Almeria tem passagem, tem bola. Dominou e bateu pra defesa do Courtois. Tem bola. Tá lançada ali. Mas muita falta. Não bate, não bate, Vini Júnior. Deixa o craque. O craque meteu gol em todas as cobranças de falta até agora. Ah, o Vini foi sacana, velho. Tinha que ter deixado. Vai, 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 vai. Só mora, só bora. Forte demais pro Rodrigo. Bora, moleque. Vai dando tapa ali pro Rodrigo. O que que o Rodrigo... Mano, o Rodrigo tá tirando, velho. Ele não quis ir na bola. Ele não viu o passe, parece. Vamos, vamos. Toca, meu filho. Toca essa bola. É isso, é nessa pegada. Craquinel pro Raio. Vai, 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 encosta. Isso, garoto. Agora é contigo. Ajeita pro chute. Ficou difícil. Tá todo mundo marcando. Craquinel gira. Rolou. Rodrigo devolveu. Vai, Craquinel. Botou essa bola pra correr, Craquinel. Tomou do zagueiro. Agora, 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 agora. Que presença! É gol do Real Madrid. Craquinel. Olha aí, a gente foi muito esperto. Um zagueiro deixou pro outro, a gente antecipou pro lado. Eu sabia que ele ia girar pra lá ou pra cá. Eu escolhi um canto e a gente deixou a sorte acontecer. Aí o Craquinel vai escapando de dois, marcando, os caras não dão sossego. Craquinel vai à linha de fundo, vai, garoto, fintou, dançou, foi pra dentro, tentou por fora também. Vai acabar o jogo, hein? 3-0, grande vitória. A gente tem que vencer com certo saldo, porque mesmo se o Barcelona estiver vencendo, a gente vai diminuindo a diferença pelo saldo de gols. Só cruzar, hein? Só cruzar pro pai. Meteu essa, Craquinel, de bicicleta, de bike. Tá brincando não, moleque. Aí tem mais uma bola, Craquinel pediu de novo. A gente vai meter um gol de bicicleta. Ou de voleio, ou de meia bicicleta. Mas vamos fazer. Trabalha, segura, boa, Modric. O tapa de leve, vem Craquinel, soltou a pedrada. E o goleiro salva. Aí vai ter bola na baguncinha, cruzamento rasante. Sobrou, Craquinel, ai, foi no limite ali pra tomar essa bola. Tem mais uma, pede ela na ponta direita, vamos lá, craque. Já ajeita, abre espaço, vem chumbo grosso na trave. Carimbou e tá tremendo até agora, hein? Chutaço do garoto. Vamos, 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 time, vamos, time. Deixa pra não, cara. Tirou a bola de mim, velho. O que esse maluco fez, mano? Ah, era só sair da frente. Mano, ah, toma banho, cara. 0-0. Aquela bola o cara ia chutar, talvez. Poderia, mas eu tava no lance. Eu tava melhor pra finalizar. Ele tentou me dar o passe a hora que eu pedi. E o Barcelona aí abriu 2 pontos de frente. Os caras não perdem. Só perdeu um jogo depois 7 vitórias. A gente tá com 6, 1 empate e 1 derrota. Bora, manos. Bora pra mais um jogo. E agora encarando a Real Sociedad no Santiago Bernabéu. Aí a tabela. Vai rolando, vai acontecendo, Craquinel passou, pediu, dominou, olhou, tocou pra trás, passou por todo mundo. Bola sobra na frente, vem Craquinel, quase chega, ainda o Real Madrid, Mendy, Vini Júnior pede Craquinel também, o craque domina na canhota. Chutamos com ela muito em cima do corpo, não deu pra pegar força. Mas aí tem o Real de novo, tô sozinho, ah mano, passei sozinho, velho. Ele não quis tocar, não quis de sacanagem. Cruzamento ali, pressiona, pressiona. Ah, aí, teve que arregar ela pro canto. Vai, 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 bate pro gol. Tirou a defesa. E tem mais uma pro Real Madrid. Vai, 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 garoto. 1-0, finalmente. A gente só segurando ali a bola no ataque, mas não saiu o gol.
O jogo tá maneiro porque agora o adversário vai ter que sair, né? E a Real Sociedad vem nesse primeiro lance do segundo tempo. Bola lançada é pra fazer, o goleirão saiu e limpou o drible da vaca. Quase que ele mete um golaço, hein? Não sei se foi querer ou sem querer. Aqui o Craquinel recupera, bota na frente, vai garoto. Tá pressionado, quem é que tá na área? Ele consegue o giro, ajeita essa, limpou pra bater. Ah, pelo amor de Deus! Como que o cara pegou essa bola? Incrível, incrível. Se apresenta, time. Vai, que eu tô contigo. Isso, agora. Tapinha de primeira. Vai, Craquinel, ajeitou bonito. Olhou, caprichou, mas o chute que não vai na rede. Outra bola, hein? Outra bola. Toma, Vini. De primeira, calcanhar, Vini. Isso, Vini. Ai, um pouquinho mais fraco, Vini. Só um detalhe. Bate ela na área. Vai, que eu tô sozinho. Mandou, Craquinel. Tirou a defesa. A sobra é todinha nossa. Só vai, prepara ali no antio. Ah, não volta a jogada não, mano. Tá no cara do lado. Vai, craque. Vamos trabalhar essa jogada, rapaziada. É agora, hein? É agora. Vai pra cima deles, Craquinel. Capricha, garoto. Ficou parado ali. Ah, eu tô tentando tirar essa bola. E vamos, hein? E vamos, rapaziada. Pode ser agora. O craque pediu. Ah, pelo amor de Deus. Caraca, velho. Sei lá se a gente deve jogar nessa posição. O time melhorou, fez mais gols em outros jogos. Mas a nossa bola não tá indo pra rede. A gente fez gol hoje, é verdade. Mas, cara, tá na ponta direita lá, a gente tava decidindo mais. E eu vou ser sincero aí com vocês, ó. Vencemos 1-0, 22-22, mas eu vou cancelar esse trio. Rodrigo, Vini e Craquinel. Eu vou cancelar, sabe por quê? Porque eu vou vir aqui em posição preferida e vamos botar a nossa de origem, né? A gente é ponta direita. Vamos jogar, vamos voltar a jogar nela, porque realmente ali mais recuado não deu muito certo e fica meio fora de cogitação aí nos próximos jogos. Quem sabe aí no futuro. Mas aí encerra o trio Vini, Rodrigo e Craquinel, já que na direita nunca vai ter como os três jogarem juntos. Então tamo junto sempre. Esse é o Google's Patch, é o patch mais completo e imersivo já feito na história para PES 2021. É o único que não vai bugar o seu save na Master League ou no Rumo ao Estrelato. Você vai poder jogar 20 temporadas se quiser. O link tá na descrição, ele tá em promoção e fica ligado que lá também tem uma lista repleta de option files e patches de outros jogos também, caso você queira, além dos jogos originais também. Tamo junto, rapaziada, e até a próxima!